A literatura dela não busca representar uma realidade que cabe dentro de rótulos, que cabe dentro de uma fotografia, mas há uma espécie de intuição do silêncio, uma intuição do impossível, né, do que não pode ser representado, que caminha com os homens. Quer dizer, a linguagem é tudo que nós dispomos para ir ao encontro do outro e até no nosso próprio encontro. Mas é insuficiente, se é tudo o que temos, mas é insuficiente. Ela não passa pela vanguarda. Ela é uma escritora moderna, mas que não é uma vanguardista. Ela escreve dentro de duas linhas de uma tradição narrativa. Uma linha realista e uma linha romântico-simbolista maldita. E com a junção dessas duas poderosas formas de dizer uma visão de mundo, ela coloca isso em ação numa tensão muito própria, produz textos que não são nem realistas, nem simbolistas, nem românticos. Acho que ela tem uma sabença barroca na escrita e despista isso com as palavras, vamos dizer, 20 palavras básicas do dicionário de um leitor de Clarice. Ele não precisa ser um homem culto. Agora, ele precisa saber pensar. Mas saber pensar também com os sentimentos. E nisso ela é uma romântica, ela é quase um Rousseau. Eu acho que o tempo todo ela leva para os exílios, né, provisórios, em que ela esteve em outras terras, uma marca de construção de um pensamento de alguém que leu a literatura brasileira. Quer dizer, o último livro dela, ela faz um diálogo não só com o naturalismo de um Zola, mas com a escrita dos neonaturalistas brasileiros dos anos 30. Quer dizer, como narrar a minha Macabé? Todo mundo já falou de uma nordestina. Peguei, né, um Ita no Norte e vim para o Rio morar. Ela está em 77 escrevendo uma obra, várias vezes reescrita no Brasil, que tem como um dos pais mais extraordinários o Vidas Secas do Grande Sertão, do Graciliano Ramos, e que tem mais sofisticado o Rio Balto. E essa Macabé, essa figura assim, que de um lado traz a estirpe, né, dos macabeus, a força de luta, é também a força, e tem como ancestral, meu Deus, o sertanejo antes de tudo um forte, do Euclides da Cunha. Quer dizer, eu acho que não é brasileiro porque a coisa se passa na cidade do Rio de Janeiro, na Rua do Acre. Não é isso. Mas é porque tem a ver com problemas, com discussões da cultura brasileira. Pois é. Pois é o quê? Eu só disse pois é. É. Mas pois é o quê? É melhor a gente mudar de conversa. Porque você não me entende. Entender o quê? Ai, meu Deus. Macabé, vamos mudar de assunto? Falar então de quê? Por que você não fala de você? Eu? Por que esse espanto? Gente fala de gente. Ah, mas eu não acho que sou muita gente.
Quer dizer, as personagens de Clarice são, para a gente dizer numa linguagem, parece um palavrão, oxímoros, né? O que, que é isso? É quando a contradição chega assim ao máximo, que dá um nó no raciocínio, não dá para pensar mais uma coisa tão contraditória. Ela é, no fundo, uma escritora, eu acho isso fascinante, que trabalha o realismo e o romantismo e o simbolismo com a mão dos barrocos. Entende? Com aquela fricção barroca. O barroco tem a chave da escrita barroca, é você juntar contrários a ponto deles se friccionarem dramaticamente. Eu acho que a Clarice marca um lugar na literatura brasileira. Ela tem uma grife, ela tem uma assinatura.